Ok, então hoje é dia 9, né? 9 de agosto, né? Então vamos aqui fazer uma introdução sobre a parte prática, né? A parte física dos sistemas digitais. Então ontem a gente falou sobre a parte filosófica, tá? Agora vamos falar sobre a parte física. Aliás, também, tá? Até bom ficar gravado aqui, que agora a OME 15, eu dei a aula para Telecom, ET005, sistemas digitais, e lá eu fiz a aula introdutória, como eu fiz para vocês ontem, tá? Só que agora, na Telecom, eu peguei a continuação. Então, depois você vai no nosso site e acesse a aula de hoje da Telecom, porque o que eu falei para eles é uma continuação daquilo que eu falei para vocês ontem, tá? Então, não é a mesma coisa, tá? Então, para ficar completo, peguem lá depois, tá? A gravação, ok? Mas aqui a gente vai falar sobre a parte física. Então, vamos começar realmente do começo, tá? Que seria a... Maldita tosse, hein? A pré-história, tá? Como começou o negócio? Ninguém sabe como começou, tá? Mas existem achados da antropologia, antropologia, eles encontraram, como é que chama aquele cara lá, o Indiana Jones, como é que chama esses caras que ficam procurando, arqueólogo, isso, obrigado, é arqueólogo, eles acharam utensílios que ninguém sabe o que eles são, ninguém sabe o que seriam aqueles utensílios, mas uma das hipóteses é que aqueles utensílios que os arqueólogos acharam seria de uma bateria. Então eles acham que poderia ser aqui, uma placa de um metal aqui, outra placa de outro metal aqui, colocam um ácido aqui e tal, tem a saída para o fiozinho aqui e tal. Então eles supõem que teria sido uma bateria. Então, assim, coisa muito antiga. Então, civilizações muito avançadas existiram e foram sendo exterminadas e o conhecimento foi perdido. Entendeu? Então, assim, é plausível que tenha sido mesmo. Agora, como é que seria essas placas? A gente não sabe. Como é que seria esse fiozinho? A gente não sabe. De repente, o fiozinho poderia ser um fiapo de raiz, por exemplo, embebido em alguma gordura. Essa gordura seria condutiva, por exemplo, condutora. Existem várias hipóteses. E onde eles usariam essa bateria? Também não sabemos. Talvez fosse para assar uma carne. Você pode assar uma carne com bateria, entendeu? Pode ser. Então, isso daí é algo realmente muito antigo, tá? É algo assim. E foi perdido com o tempo, tá? Mas as primeiras baterias, elas foram descobertas nos processos químicos mesmo, tá? A eletrólise. Só que as baterias também, para nós, assim, na nossa aplicação, elas são mais recentes. Antes disso, vieram os geradores elétricos. Procure estudar sobre Nikola Tesla, porque ele é o pai do eletromagnetismo. Tá? Foi ele quem formulou essas máquinas elétricas aí. E tudo que a gente sabe hoje de eletromag e máquinas elétricas, motores elétricos, veio a partir dos estudos lá do Nikola Tesla. Realmente o cara foi um gênio mesmo, né? Foi algo assim interessante. Inclusive, reza a lenda que o Nikola Tesla, ele se comunicava com aquela mulher lá russa, a Helena Blavatsky, que depois fez a teosofia, por meio de pombo-correio. Então, usavam um pombo-correio para se comunicar. Então, eles trocavam aquelas fórmulas e tal, né? Então, seria aquela ideia do vril, né? A energia vril que os portugueses chamavam de quintessência, né? Então, é um conhecimento muito antigo, tá? Então, os cavaleiros templários chamavam isso de quintessência. Então, você tinha os quatro elementos da alquimia, fogo, terra, água, ar, né? São aqueles triângulos com a barrinha no meio e tal, né? Aí teria o quinto... Então, esses quatro triângulos da fogo, terra, água e ar, juntos formariam aquela estrela, né? O hexagrama lá. Então, o hexagrama representaria o quinto elemento, né? Que os templários chamavam de quinta essência. E já a Helena Blavatsky chamava de vril, né? Que seria o eletromagnetismo. Porque
a alquimia, ela não prevê a corrente elétrica, o campo magnético. Isso daí não está previsto na alquimia. Então fica faltando isso daí. Então esse quinto elemento seria isso daí, o eletromagnetismo. E eles falam que a própria gravidade, a gravitação, ela é um efeito, um fenômeno eletromagnético. Tá? Então, tanto a força elétrica, como a força magnética, como a força gravitacional, todos eles teriam a mesma origem, tá? A mesma explicação. E isso é o que daria energia para a Terra. Então, nesse modelo, que é o modelo que os hermetistas usavam, né? Você tem aquela esfera, que seria a criação, um disco plano no meio, né? Que seria a superfície, né? No modelo hermético, né? E aí é o que chamam de as above, so below, né? Espelhado, né? Então você teria ao norte a Atlantis, né? E que para os cristãos, né, acima da Atlantis teria o segundo céu, o terceiro céu. O primeiro céu seria o firmamento, né? O segundo céu seria a Jerusalém Celestial, e o terceiro céu seria o trono de Deus, né? Os dois tronos, né? O trono do Pai e do Filho, né? Para os cristãos, mas para os herméticos não teria isso daí, teria só a Polaris ali. E do outro lado você teria o Sol Negro, né? Seria o Vril, né? Que para os cristãos seria o Sheol. Sheol é sepultura, né? Onde iriam os mortos, né? Então, entre a Polaris e o Sol Negro haveria essa corrente de campo magnético, né, que seria o Vril, que isso daria energia para toda a Terra, né? Então, esse é o modelo que existia, né? Inclusive, né, o símbolo da maçonaria é isso daí, né? O triângulo para cima e para baixo, né? O triângulo para cima, na ponta é a Polaris, nas duas extremidades são o Sol e a Lua, e o triângulo para baixo ali, você tem nas duas extremidades o Sol e a Lua, e embaixo o Sol Negro, né? Então, esse é um conhecimento milenar, tá? Muito antigo, tá? Existe todo um modelamento eletromagnético em cima disso. Então, o eletromagnetismo, ele é muito mais antigo. Então, ele não veio com Tesla, com as equações de Maxwell. Esse conhecimento sobre eletromagnetismo, ele é milenar. Tá? Milenar, só que tinha outros nomes. Tá? Até chamavam de espírito também, né? Muita gente dizia que era o espírito. O sopro, né? Então o sopro divino aconteceria por meio do eletromagnetismo, né? Porque está escrito lá, né, no primeiro verso, né, da Bíblia, né, o Fiat Lux, né, tem o haja luz, né, e depois diz ali que o sopro de Deus fazia as águas se moverem. Então havia essa ideia de que Deus soprava energia que fazia as marés, né, as ondas do mar, né, se moverem, né? O Espírito de Deus se movia sobre a face das águas, né? Então o Espírito é sopro, né? Rua, né? Em hebraico, né? Rua é sopro, né? Então o Espírito Santo é Rua HaKodesh, né? Seria Espírito ou Santo. Ha é o, né? Kodesh é santo. Kodesh ou Kadosh, tanto faz, tá? Havia essa ideia de que esse sopro de Deus, na verdade, era esse fluxo eletromagnético que havia entre a Polaris e o Sol Negro. Então, era a forma como Deus mandava energia para a Terra, né? Então, o que a gente faz hoje, pessoal, é apenas uma aplicação de conhecimentos milenares aí, tá? Eu estou apenas resumindo em poucas palavras isso daí. Agora, a ideia do magnetismo é muito antiga. De onde veio o magnetismo? Essa palavra magna, ele vem de Magnésia. Magnésia é uma ilha da Grécia. Então, a lenda diz que havia lá um pastor de ovelhas e tal, e tinha as alpargas, sandálias, que tinha aqueles pregos, né? Até hoje, assim, né? O cara compra essas sandálias aí de borracha, arrebenta a tira, né? Aí o cara põe um preguinho embaixo. Até hoje, assim, né? Então, aí o cara passou e tal, aí o prego foi atraído pela rocha, né, a magnetita. Então, a rocha magnetita recebeu esse nome porque ela foi encontrada ali, na região da Magnésia, na antiga Grécia. Então, lá eles descobriram a origem da força magnética. Então, ali começaram a fazer já experimentações sobre como usar isso para gerar máquinas e tal. Mas começou ali. Ali foi o ponto de partida, tá? E tem uma coisa que ninguém sabe, porque vocês vão estudar depois, é que é o seguinte, que onde tem campo magnético,
tem corrente elétrica. E onde tem corrente elétrica, tem campo magnético. É impossível que haja um sem o outro. Não tem como, tá? Então, se a magnetita ela gera uma força magnética, então, pensamento lógico, né? Então, tem campo magnético. Se tem campo magnético, então tem corrente elétrica. Onde está essa corrente elétrica na magnetita? Nos metais normais, à temperatura ambiente, na ligação metálica, o último elétron fica num orbital S, né, de dois elétrons. A zero Kelvin, esse elétron ele fica preso nesse orbital. Saiu de zero Kelvin, esse elétron ele vai para a banda de condução, ele é excitado, e na banda de condução ele perdeu a órbita, então ele pode conduzir corrente elétrica. Por isso que os metais conduzem corrente elétrica, tá? Mas a zero Kelvin eles não conduzem. Mas quem que vai viver a zero Kelvin, né? Agora, o que é a magnetita? Só que os elétrons do metal, eles são aleatórios. Eles são caóticos. Eles são imprevisíveis. Cada um vai para um lado. Então, o saldo de corrente elétrica é zero. Porque cada elétron vai para um lugar aleatório. É por isso, então, que um metal parado, ele não tem corrente elétrica. Os elétrons estão se movendo. Mas cada um para um lado diferente. Então, você não consegue medir nada lá. Agora, na magnetita, não. Na magnetita, os elétrons movem-se todos no mesmo sentido. Agora, pergunta, por que isso? Ninguém sabe. Ninguém sabe. Ninguém tem explicação para isso. Por que na magnetita, os elétrons movem-se todos no mesmo sentido? Quer ver outra coisa que não tem explicação? Por que que se você deixa uma moeda muito tempo no ímã, ali, quando você tira a moeda, põe outra moeda, ela está magnetizada. A moeda normal virou ímã. Depois ela perde isso daí. Então tem um efeito memória temporário. Por que isso? Ninguém sabe. Porque olha que loucura. Os elétrons do metal, ao invés de se moverem aleatoriamente, não. Eles memorizam aquele movimento. Como se fosse um ser vivo. Como assim memorizou? E depois vai perdendo. Ninguém explica isso. Então está cheio de coisas que não são explicadas na ciência. Então quebre esse paradigma errado. Que diz que de um lado tem a ciência, infalível, divina ciência que não erra nunca, do outro lado tem o misticismo, esoterismo. Não, está tudo junto. Não há uma divisão. Tem coisas que são inexplicáveis. Por que não conta para você? Porque é a arrogância dos cientistas, né? Não, nós somos cientistas, nós não temos dúvidas, nós temos resposta para tudo. Não tem, não. Está cheio de coisa sem resposta aí. Entendeu? Então, então tem muita coisa que é mistério mesmo. Tá? Então, por que na magnetita os elétrons movem-se todos no mesmo sentido? Ninguém sabe. Por que depois que você pega uma moeda, deixou perto de um ímã, você tirou a moeda, ela está magnetizada? Ninguém sabe também. Por que tem esse efeito memória? Está cheio de coisas aí sem explicação. E ninguém sabe. Mas, agora, outra pergunta que ninguém responde. Na Terra... não tem o Polo Norte e Polo Sul? Tem, né? O professor explicou para você isso, né? Se tem Polo Norte e Polo Sul, tem campo magnético, não tem? Tem. Agora, cadê a corrente elétrica? Se tem campo magnético, tem que ter corrente elétrica. Cadê a corrente elétrica da Terra? Ninguém explica. Ninguém explica. Cadê essa corrente elétrica? Não tem como explicar. Se você supõe que a Terra é uma bola e dentro ali tem aquele magma derretido, esse magma não vai conduzir corrente elétrica. O metal derretido, ele não conduz corrente elétrica, ele é isolante. Isso é comprovado. Então não é por dentro da Terra se é esse magma derretido. Cadê essa corrente elétrica que gera o campo magnético? Agora, naquele modelo hermético que os hermetistas usavam há mais de 1000 anos, e que está no símbolo da maçonaria, nesse modelo faz sentido. Você tem lá a polares em cima, o sol negro embaixo, que formam, por onde passa o campo magnético ali, aí, o campo magnético tem o formato de bagas de uma tangerina, por exemplo, né? Os gomos de uma tangerina. Tem esse sentido, é tipo um toroide, entendeu? Aí faz sentido. Então, nesse modelo milenar que os hermetistas usavam, Que os o, como é que chama lá? Não eram os hermetistas, eram os alquimistas usavam. Faz sentido. O modelo eletromagnético deles faz sentido.
O nosso modelo da bola com o magma derretido dentro não faz o menor sentido. Você não consegue encontrar uma explicação para ter uma corrente elétrica ali que gere o campo magnético que ensinaram para você na escola. Então, é mais respeito com os povos do passado, tá? E baixa a bola com relação à ciência, tá? Porque tá cheio de coisa que é balela aí. E é ciência com C maiúsculo. É uma divindade. Quem é você para negar a ciência? Você é um negacionista, entendeu? A ciência é nosso Deus, entendeu? Não, tá cheio de mentira aí, tá? Então, menos, tá? Baixa a bola aí, tá? Ok? Mas então, agora, com relação aos metais. Então, o metal tem essa característica de conduzir corrente elétrica na temperatura ambiente. Então, isso é bem interessante, tá? Bem interessante mesmo. Agora, se você ligar uma pilha, por exemplo, no metal, o metal vai conduzir corrente elétrica, tá? Só que essa energia tem que ir para algum lugar, tá? Porque a pilha, ela é um processo eletroquímico, é um processo de corrosão, tá? Então, por exemplo, um automóvel, uma carcaça de automóvel no ferro velho, vai ficando marrom ali, vai virando terra. Aquilo, o ferro brilhante, ele é uma pilha, porque ele é energético. Então, para você transformar a terra, a hematita, no mineral, depois no ferro que a gente conhece, você tem que injetar muita energia lá. Então ele é energético, então ele é uma pilha carregada. A corrosão, a ferrugem, é o processo de descarregamento. Então aquela pilha está sendo descarregada. Então as pilhas que a gente conhece, tal de brinquedo, até de automóvel mesmo, também são um processo de corrosão. Então alguma transformação química está acontecendo lá. E é uma transformação irreversível. Tá? A pilha não recarregável, tá? Ok? É uma transformação irreversível. Porque tá tendo uma corrosão ali. Então, os povos do passado já tinham percebido isso. Que algumas reações químicas produziam essa corrente elétrica. Seria a reação eletrolítica. Aí você podia ligar o condutor e tal e gerar energia elétrica. Um exemplo disso é a batata. Eu não sei como é que é. Você pesquisa depois no YouTube, tá? Eu não tive tempo de pesquisar antes. Mas usando a batata, acho que vinagre, parece, se não me engano. A batata com mais alguma coisa, você gera uma corrente elétrica. Você mede com o amperímetro. Na batata. Ok? Então, reações eletrolíticas geram corrente elétrica. Bacana. Então, o seu condutor, ele vai conduzir energia elétrica. Olha que bacana. Olha que legal. Entendeu? Só que a gente pode fazer mais coisas ainda além disso. Porque o que eles perceberam? Se esse condutor recebe uma corrente elétrica muito alta, mas muito alta. Viu, pessoal? Eu não estou pondo nada na lousa, porque eu quero que esse áudio seja suficiente, tá? Ok? Mas então, mas isso aqui tem nos slides, tá? Se você pegar a lousa virtual do semestre passado, tem lá nos slides as figurinhas disso que eu estou falando aqui, tá? Então, se você pegar um metal e começar a conduzir muita corrente elétrica, ele vai saturar. Então, isso daqui é um princípio da filosofia, que é o seguinte. Todo processo tem uma saturação. Ele satura. Nada tem capacidade infinita. E isso vale para a filosofia porque todo conceito de certo e errado, ele tem uma dosagem, um limite. Quem falou sobre isso foi Tomás de Aquino. Ele falou que o princípio de correto e errado não depende apenas da substância do ensinamento, mas da dosagem. Então, água é saudável? Mas tem limite. Se você toma muita água, você perde cálcio e você vai ter problemas de saúde. Então, beber água em exagero é prejudicial à saúde. Então, tudo tem uma dosagem, uma dose, acima da qual aquilo que era bom passa a ser prejudicial. Okay? Então, há um limite. Então, na engenharia, isso daí seria a saturação. Ah, viu? Você aqui, ó. Existe uma trollagem aqui nessa sala, uma pegadinha do malandro, tá? Ok, tem que ficar esperto, tá? Ok, que é o seguinte, ó. É a pegadinha pra rasgar a roupa do cara aqui, ó. Fica esperto aqui, ó. Isso aqui rasga a blusa, viu? Cuidado aí, quiser trocar de cadeira aí, ó. Porque depois de rasgar, meu. E parece que é nova ainda por cima, né? Essa blusa aí. Não sei se é nova aí, mas. Então, cuidado com isso daí, tá? Eu já pedi pra levar embora essa cadeira e não levaram embora, tá? Então, cuidado aí. Mas voltando aqui. Então, o condutor, ele tem um limite.
A condução é o J. Lembra o que, que, é, que era o J? Vocês lembram o que, que era? Tinha o I e o J. O que, que era o J mesmo? Joule. Como grandeza física é o Joule. Tudo bem, é energia elétrica, mas como unidade... Perdão, desculpa, falei errado. Como unidade é o Joule para energia. Mas como grandeza, o I, o J, é a densidade de corrente elétrica. Então é o I sobre o S, onde o S é a área da seção transversal do fio. Então, todo condutor, todo metal tem um limite do J. Se você extrapola esse limite, ele fala, não vai mais conduzir corrente elétrica. Eu não suporto mais do que isso, esse é o meu limite. Só que se a sua fonte, a sua pilha, ela quer assim mesmo injetar corrente elétrica lá, o que vai acontecer? O metal vai falar o seguinte, olha, eu estou no meu limite aqui, eu não posso conduzir mais corrente elétrica aqui. Agora, se você vai ficar injetando elétrons aqui, pelo lado positivo, né? Então, a injeção de elétrons vem pelo lado positivo, né? Perdão, falei errado, lado negativo, desculpa, lado negativo. Ele vai falar assim, eu vou ter que mandar esses elétrons para outro lugar. Então, o que, que eu vou fazer com esse excesso de elétrons, que eu não tenho como dar vazão para eles? Eu vou mandar eles para fora. E como é que eu mando eles para fora? Transformando o elétron em onda eletromagnética, na forma de luz. Então, eles viram, tornam-se fótons. Então, o elétron sai da rede cristalina, ele sai da banda de condução para virar luz, vira uma onda eletromagnética. Então, o condutor começa a emitir luz. Na verdade, vamos até corrigir aqui, eu esqueci de um detalhe anterior a isso. Antes de emitir luz, ele emite calor. Por que ele vai emitir calor? Porque não existe condutor perfeito. Tá? Então, os elétrons da banda de condução, que é a faixa energética mais alta, eventualmente eles colidem com alguns núcleos da ligação metálica. E nessa colisão, perde energia. Essa energia transforma-se em calor. Então, sempre vai gerar calor. É inevitável. Tá? É inevitável. Vai gerar calor mesmo. Então, o fiozinho começa a esquentar. Aí você põe a mão no fio, ele está quente. Então, dá para usar esse fio como aquecedor. É o princípio da resistência do chuveiro. Entendeu? O fio, a resistência, ela gera tanto calor que é suficiente para aquecer aquela água. E a água, ela tem uma elevadíssima capacidade térmica. Dizem as más línguas, tá? Não sei se é verdade, mas dizem que a água é o material que tem a maior capacidade térmica de tudo. Dizem que não há nenhuma outra substância química que tenha uma capacidade térmica tão alta como a água. Quer dizer, o que é essa capacidade térmica? Ou calor específico, né? É a quantidade de joules que você tem que acrescentar ao sistema para que ele suba 1 grau Celsius. Tá? A zero Kelvin, porque não é linear, né? Mas vamos linearizar aqui. Tá? Para subir 1 grau Celsius, quanto de energia em joules você tem que colocar? Isso vai definir a capacidade térmica. Então, esse é o milagre da criação dessa existência, a água, os oceanos. Porque se não fossem os oceanos, a energia que vem do Sol, tal, do nosso sistema aqui, tornaria a vida inviável aqui. Então, é a água, são os oceanos que tornam a vida possível aqui. Ok? Inclusive, também foi por isso que lá em Brasília construiu aquele lago artificial para regular a temperatura. Porque lá em Brasília o ar é muito seco. Então, é um clima desértico, né? É um lugar horrível aquilo lá, tá? Construíram lá só porque acreditavam que era um ponto de energia esotérica lá, entendeu? Não foi nem o Oscar Niemeyer, foi na época do Dom Pedro II. Os esotéricos falavam que lá era um ponto de fluxo de energia celestial, cósmica e tal, então tem que ser lá. Mas é um lugar horrível ali, tá? Clima horrível. Então, os dias são muito quentes e as noites são muito frias. Então, para dar uma regulada, construiu aquele lago artificial, para dar uma ajustada ali, e funciona mesmo, tá? Ok? Mas, depois você pesquisa sobre a explicação esotérica daquele pássaro, que é o mapa de Brasília, tá? Mas, seja como for, então, assim, para esquentar a água, tem que mandar muita energia. Então, chuveiro gasta uma energia enorme. E se acabar a água e não desligar o filamento, ele queima rapidão.
tá? Porque o ar não tem como drenar essa energia, né? Então, a resistência do chuveiro queima é porque é muito calor e esse calor faz derreter o metal. Derreter o metal, ele perde a sustentação, ok? Derreter o metal, acabou. Já era, entendeu? Agora, o metal esquenta, ok? Só que chega uma hora que... Olha que loucura. Você saturou a capacidade de condução de corrente elétrica. Então, como saturou, o excedente vira calor, ok? Aí, ele vai começar a gerar tanto calor, mas tanto calor, que ele vai saturar a sua capacidade de produzir calor. Ele não pode mais produzir calor, porque já saturou. O que vai acontecer, então? Agora, sim, vai começar a produzir luz. Aí você vai ter o filamento lá emitindo luz. Ah, então descobriram a lâmpada. A lâmpada, ela é muito mais antiga do que você imagina. Ela veio lá muito antes de Thomas Edison. Você pode pesquisar sobre impérios do passado e que muitas vezes são escondidos, ninguém conta, eles tentam esconder. Por exemplo, você já ouviu falar do reino da Tartária? O seu professor de história falou que era um império poderosíssimo que existia ali na região da Rússia, antes da Rússia. Ninguém fala sobre isso. Você já ouviu falar do império da Casária? Tinha Casária Ocidental, Casária Oriental. O seu professor de história falou que existiu isso daí. Olha depois no Google. Eram reinos poderosíssimos, tá? E escondem. Escondem. Agora, por que escondem? Sei lá por quê, mas escondem. Tá? Ninguém fala da existência desses reinos aí. Mas seja como for, existem até fotos antigas que mostram lâmpadas no alto das torres e eram lâmpadas que não tinham fios. Não precisa ser longe, o próprio Nikola Tesla, ele tinha feito lá torres de transmissão de energia elétrica sem fio. Transmitia energia elétrica sem fio. Como que funciona isso? Por meio do campo eletromagnético, que eles chamavam de vril, né? E funcionava, entendeu? Quer dizer que existe muita tecnologia que estão escondendo de você, entendeu? Por, sei lá, razões comerciais e tal, não sei o que, por alguma razão aí, entendeu? Militar, sei lá. Então, lâmpada sem fio, isso daí é muito antigo, tá? Inclusive, você sabia que o carro elétrico já tem mais de 100 anos? Tem fotos aí do 1820, sabe? Da época do Brasil Império, lá na Europa, que mostra lá os carros com o fio na tomada, carro elétrico. Você sabia disso? Ninguém fala, entendeu? Essas coisas aí. Então, a lâmpada, ela é muito mais antiga do que Thomas Edison, tá? Então, não foi Thomas Edison o pioneiro nisso daí. Mas o que aconteceu é que, desgraçadamente, a DuPont lá comprou todas as patentes do Nikola Tesla e engavetou isso daí, entendeu? Então, tudo aquilo que o Tesla descobriu, tecnologicamente, engavetou. Dinamitaram todas aquelas torres que ele construiu lá e tal, e perdeu-se isso daí, entendeu? Por que será, né? Entendeu? Aí você tem que pesquisar, tá? Qual que é o interesse da DuPont em comprar isso daí, tá? Aí já entram, abre aspas, as teorias da conspiração, né? Fecha aspas, né? Mas, então, o que o Thomas Edison fez foi interessante. Aliás, dizem que nem foi o Thomas Edison. O Thomas Edison, ele era o orientador. Eram seus aprendizes. Algum de seus aprendizes lá descobriu isso daí. Entendeu? Mas como ele era o orientador, o financiador, né, ele recebeu o título. Tá? Mas foi um dos aprendizes dele lá. E foi sem querer. Foi sem querer querendo. Tá? Não foi de propósito. Tá? Sem querer o cara viu que o filamento acendia e tal. E tirando o ar ali e não se rompia e tal. Mas no começo, pessoal, a lâmpada de Thomas Edison, ela durava muito pouco tempo. Então era um brilho bem fraco e durava pouco, queimava fácil. E a primeira lâmpada, essas primeiras lâmpadas não eram com filamento de tungstênio. Era filamento de carbono, tá? Que é mais caro, é mais frágil, mas dá uma luz mais bonita, uma luz âmbar. E olha que loucura, agora está voltando à moda. Estão voltando a fabricar lâmpadas de filamento de carbono, porque é uma luz mais agradável, é uma luz pêssego, suave, bacana, legal, está voltando. Essa era a lâmpada de Thomas Edison.
Agora, eu não vou falar mais de lâmpadas, porque isso daí eu falo lá naquele curso de instalações elétricas de baixa tensão. Tá? Tem lá os meus vídeos, tá? Vai lá em ET081, tem lá os vídeos sobre lâmpadas lá, eu vou bem a fundo nisso daí, tá? Mas não é o nosso foco. Agora, vamos imaginar o seguinte, pessoal, sobre lâmpadas. Imagine que você tem o filamento vermelhinho e tal ali, né? Emitindo elétrons, né? E você pegue um outro fio e passe pertinho desse filamento. O que vai acontecer? Existe uma DDP, uma diferença de potencial elétrico do filamento com esse outro fiozinho que passou ali perto. Ok? O que vai acontecer? Junto com a emissão de ondas eletromagnéticas do filamento incandescente, vai ter a emissão de elétrons para esse outro fio. Então você vai emitir elétrons. Então é uma emissão termiônica. Porque o elétron é o íon, né? E é térmica. Agora, se ao invés de um fiozinho, é uma grade, essa grade tem uma área muito maior. Então vai atrair muito mais elétrons. Parabéns, você acabou de construir a primeira válvula. Tá? Válvula é diodo. Tá? Então, foi o primeiro diodo. O diodo termiônico. Então, o que é o diodo? O diodo é um dispositivo. Diodo é dois eletrodos. Tá? Tem ânodo e catodo. Então, o diodo conduz apenas em um sentido. Ele não conduz no outro sentido. Então, a corrente vai do ânodo para o catodo. Tá? Agora, então, nesse caso, quem seria quem? O filamento, ele emite elétrons. A grade recebe esses elétrons. Tá? Então, os elétrons vão do filamento para a grade. Tá? Agora, a corrente elétrica é o contrário, né? Sentido convencional é o contrário. Então, o sentido convencional é da grade pro filamento. Tá? Então, a grade é o ânodo e o filamento é o catodo. Por que o filamento é o catodo? Lembra em química? Finge que você lembra lá de química. Quando um metal, um material, perde um elétron, ele transforma-se em um cátion. Quando o material ganha um elétron, torna-se um ânion. Então, perder um elétron é um cátion. Então, o filamento, ele perde os elétrons. O elétron é emitido para a grade. Então, o filamento torna-se o ânodo. São os ânions. Cátions, perdendo o elétron. Tá? E a grade é o ânion. Então, é um feixe de elétrons que vem do cátion. Tá? Então, é um raio catódico. Daí vem o nome dos antigos tubos de televisão. É o tubo de raios catódicos. É daí que vem esse nome. Por que é raio catódico? Porque o filamento tornou-se um cátion, porque perdeu o elétron. O elétron foi emitido e enviado para a grade. Ok? Então, esse foi o primeiro diodo. Tá? O primeiro diodo foi assim. Agora, imagine que entre a grade e o filamento tem um fiozinho ali. Tem um fiozinho. Quanto maior a tensão que você aplica no filamento, maior é a emissão de elétrons, tá? Tudo bem? Só que, se eu mudo a tensão da grade, eu mudo a DDP entre o filamento e a grade. Também eu mudo o feixe de elétrons. Então, o feixe de elétrons depende da DDP no filamento e depende do potencial da grade. Então, esses dois parâmetros, então, é o quê? É um diodo configurável. É um diodo ajustável. E quem que vai receber esse ajuste é o fiozinho que passa entre o filamento e a grade. Parabéns, você acabou de criar o primeiro transistor. Assim criaram o primeiro transistor. Você talvez não sabe o que é um transistor, tá? Mas o transistor é o coração de todo amplificador. Tá? É todo oscilador, tá? Todo regulador. Tá? Então o transistor é fundamental para a eletrônica. Pronto, você acabou de criar o primeiro transistor. Um filamento, uma grade e um fiozinho que passa entre o filamento e a grade. Porque o feixe de elétrons vai também bombardear esse fiozinho aí. Entendeu? Então você tem um diodo ajustável. Então o transistor é um diodo ajustável. Olha que maravilha. Olha que fantástico. Tudo isso aqui vocês vão ver melhor lá em eletrônica 1. Ok? Joia. Então, eu estou falando rapidão aqui, coisas que são muita informação. Ok? E longe de mim, tá? Longe de mim, supor que alguém está entendendo perfeitamente. É natural. Se você é um ser humano normal, você não está entendendo exatamente o que eu estou falando aqui. Mas é uma primeira apresentação, ok? Mas é normal. Eu não espero que ninguém aqui possa agora explicar de volta o que eu falei. Não dá, entendeu? Ok? Então, não se assuste, tá? Ok? Porque eu não estou cobrando aqui o impossível, tá? Ok?
Agora, o que, que é o transistor? Alguém assistiu aquele episódio do Chaves em que o seu Madruga pergunta onde está aquele maldito transistor? Alguém lembra? É clássico esse episódio aí. Ninguém lembra, ninguém assistiu, né? Então, mas ele errou, tá? Não é transistor, é transistor. Em inglês é transistor, tá? Mas em português é transistor. Você não fala resistor, é resistor. Você não fala capacitor, é capacitor. Você não fala indutor, é indutor. Você não fala varistor, é varistor. Então tá bem, é transistor, tá? Em inglês é transistor, ok? E por que tem esse nome, pessoal? Por que o transistor tem esse nome? Ele tem três perninhas, tá? Ok, o transistor, tá? Três pininhos ali. O nome transistor vem de transresistor, tá? Ou resistor de transferência, tá? Então, o que, que significa essa palavra transresistor? Aliás, você já perguntou por que, que tem a disciplina de eletricidade, de circuitos elétricos e a matéria de eletrônica? Você já olhou na grade curricular? Tem circuitos elétricos 1 com o Ramon, circuitos elétricos 2 com o Macir. E depois tem eletrônica 1 com, acho que com a Mariana Geni e eletrônica 2 com o Cláudio Tavares. Por que, que tem circuitos elétricos e eletrônica? O que, que diferencia um do outro? Tem gente que fala que para ser eletrônica tem que ter diodo. Não, mentira. Para ser eletrônica, você tem que ter o efeito da transcondutância ou transresistência. Então, se existe o efeito da transcondutância ou transresistência, então é eletrônica. Se não tem, é apenas um circuito elétrico. Aí você fala assim, ah, entendi, professor. Então, se tem um transistorzinho lá, então é eletrônica. Não, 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 não. Não, por quê? Porque o transistor, você pode usar ele como chave, liga e desliga. Então, se você usa o transistor como chave, liga e desliga, não é eletrônica, é circuitos elétricos. É uma chave de estado sólido, tá? Para ser eletrônica, tem que ter o transistor operando na região linear, o ponto quiescente, vocês vão ver depois, tá? Que é onde aparece a transresistência ou transcondutância, tá? Que é o ganho. É o que vai retratar o HFE, que é o ganho do amplificador. Tá? Então, você tem a noção de ganho de corrente ou ganho de tensão. Aí sim é eletrônica. Tá? Então, se existe ganho de corrente ou ganho de tensão, então é eletrônica. Não existe ganho de tensão ou ganho de corrente, não é eletrônica, é circuitos elétricos. Tudo bem? Beleza? Deu para pegar a ideia aqui, pegar a referência? Agora, por que se chama transresistência ou transcondutância? Exercício mental. Eu nem trouxe também o pincel atômico aqui, tá? Mas imagina o resistor, sabe? Aquele desenho típico, que é o vai e vem, aquela linha com vai e vem, sabe? Tá imaginando um resistor? Imaginando? Agora, imagina que você aplicou uma fonte de tensão nele e você mede a corrente nele com o amperímetro, tá? Então, qual é a resistência dele? É V sobre I. É a tensão aplicada dividida pela corrente medida no amperímetro. Beleza, formidável. Agora, imagine um outro experimento, que você pega o resistor e você aplica uma fonte de corrente nele, tá? Uma fonte de corrente. E você mede a tensão nele. Então, a resistência é a tensão medida dividida pela corrente aplicada. Beleza, tranquilo, parabéns, formidável. Excelente, ok? Agora, imagine a outra situação. Você tem dois resistores, tá? Dois resistores energizados, tá? Você pega a tensão de um resistor, pega um voltímetro e coloca naquele resistor, e você pega um amperímetro, coloca no outro resistor, ou é um outro resistor, no outro circuito. E você pega essa tensão medida e a corrente medida e divide uma pela outra. A divisão de uma tensão por uma corrente dá o quê? Uma resistência, ohms, tá? Agora, que valor é esse? Não é nada, porque eu peguei a tensão em um resistor e dividi pela corrente no outro resistor. Então, não existe um resistor. Esse valor medido aí não é nada, entendeu? Não é um resistor de verdade, entendeu? Então, isso daí é um transresistor. Por quê? Porque é a tensão de um sobre a corrente do outro. Então, eu estou transferindo, é uma resistência de transferência.
É isso que significa a palavra trans. A palavra trans significa algo que não lhe é próprio. Por exemplo, o vidro é transparente. Por que é transparente? Porque ele tem a aparência que não é dele. Porque você olha para o vidro e você vê lá fora, o gramado. Então você olha para o vidro e você não vê o vidro, você vê o gramado. Então é uma aparência do outro, não a dele próprio. Por isso que é uma transparência. Por exemplo, o cara sofreu um acidente de moto e tal, e ficou com o rosto transfigurado. Por que transfigurado? Porque o rosto dele ficou uma outra figura. Não é a figura própria, mudou a figura. Entendeu? Então é uma figura que não é a dele mesmo. Então isso é uma transfiguração. Ok? Por exemplo, se eu colocar aqui a roupa de um médico, a roupa de um policial, entendeu? Não é a roupa do meu ofício, entendeu? Eu estou com a roupa de um policial, mas eu não sou policial. Então eu estou transvestido, entendeu? Porque a roupa não é própria, entendeu? Ou então, por exemplo, você tem uma rua, você fala assim, para ir para BH, pega aqui a 040, por exemplo, entendeu? Vai aqui 040 e tal, sentido Brasília e tal, você vai para BH. Só que aí, ali em Nova Lima, você pega um desvio. Você pegou uma outra via. Ok? Então você mudou de via. Você tem uma via que era própria, você mudou de via. Então você pegou uma transvia. Você se transviou-se. Porque você não pegou o caminho que foi planejado. Então isso daí significa transviar-se. Ok? E esse é o termo oficial. Tá? Tem até um filme famoso, tá? Acho que é do Roberto Carlos, eu acho, que se chamava Juventude Transviada, o nome do filme. Tá? Pesquisa no YouTube. Tá? Que é você pegar uma outra via. Então, o que é você transviar-se? Vamos supor, os seus pais colocaram você na escola para fazer engenharia. Então, os seus pais acham que você vai ser um engenheiro. Entendeu? Então, essa é a via que os seus pais definiram para você. Entendeu? Você vai se formar aqui. E aí você vai trabalhar como engenheiro, entendeu? Mas aí aqui você conhece uma galera e tal, e vocês tocam numa banda. Alguém toca guitarra, outro toca baixo, outro toca bateria, teclado. Vocês falam assim, vamos parar com isso aqui. Vamos tocar, vamos ganhar a vida tocando. Aconteceu. Aquele grupo chamado Engenheiros do Havaí. A origem deles é assim, eles estavam na faculdade de engenharia, começaram a tocar e tal, se divertir e tal. Falaram assim, vamos parar com isso daqui. Entendeu? Vamos parar de estudar engenharia, vamos ganhar a vida agora tocando, entendeu? Foi o que fizeram. Então, isso daí é transviar-se, entendeu? Então, já havia um caminho planejado, e aí no meio você pegou outro caminho, entendeu? Então, a palavra trans é isso, entendeu? Você atribui aquilo que não é dele próprio, entendeu? Então, transexistência ou resistor de transferência significa isso, tá? Então, onde está a transexistência do transistor? Já que ele é uma transexistência. Você define o HFE, que é o parâmetro principal do transistor, como sendo IC por VBE. Seria a transcondutância. Condutância é o inverso da resistência. Tá? Resistência resiste. Condutância conduz. Tá? Então, é a transcondutância. Tá? É o HFE, que é o IC, corrente de coletor, sobre o VBE, tensão entre base e emissor. Então, uma corrente dividida por uma tensão que não é naquela malha, é no outro lugar. Por isso que tem esse nome de transistor. Ok, pessoal? Então, pessoal, transistor é fundamental, tá? Vocês vão usar demais, tá? Não tem como se formar engenheiro sem saber lidar com o transistor. Ok? Agora, vamos começar a falar agora sobre sistemas digitais. Então, a gente falou agora sobre sistemas mecânicos, analógicos. Agora, o digital. Qual foi o primeiro sistema digital criado, pessoal? Primeiro sistema digital, lá no início do século XX. Era a lógica de relés. Então, o relé é uma bobina e você tem uma chave, geralmente um SPDT, que é o Single Point Double True. Às vezes é DPDT, tá? Double Point Double True, né? Chavinha de duas posições, né? Track, né? E tem uma bobina, um solenoide. Então, quem manuseia aquela chavinha não é o dedo humano. É o solenoide ali. Então, isso é o relé, tá? É o relé fundamental. Então, eles começaram a usar relés para implantar circuitos lógicos, tá? Então, os primeiros circuitos digitais foram feitos com relés. Aí você fala assim, realmente é uma coisa arcaica, uma coisa muito antiga. Não. Não. Usa até hoje. Lembra que eu falei agora há pouco das CLPs? A CLP hoje é a lógica de relés. Tá? Então, a lógica de relés não morreu. Tá? Continua viva hoje, por meio das CLPs.
Tá? Só que antigamente, naquela época, era horroroso, porque você tinha sepulcros grandes. Então você tinha um monte de armários com um monte de relés ali. E era um barulho insuportável. Você sabia que a primeira música que fizeram para computador foi com os relés? O cara fez uma batucada com os relés lá. Eram tão barulhentos, os caras fizeram uma programação no computador lá para manipular os relés, para gerar uma batucada lá, tipo o Olodum, por exemplo. Entendeu? Foi a primeira música feita para computador. Tá? E, então, começou assim, tá? Sistemas digitais começaram com a lógica de relé. Só que é muito caro, né? Imagina, o custo de um relé dá muito defeito e tal, né? Não dá, né? Gera muito calor, tem que ter ar-condicionado e tal, né? Então, vamos melhorar isso daí. Então, vamos usar a válvula. A válvula termiônica, ela vai se comportar como sendo relé. Então, o circuito de saída ali, o circuito da grade ali, vai agir como sendo o solenoide ali, que é onde você vai ligar o motor, sei lá o que for ali. Então, trocaram os relés pelas válvulas. Então já foi um grande avanço. Ó, como melhorou e tal, né? Usando as válvulas. E a válvula, deixa eu ver um detalhe aqui, para não falar bobagem. Então, a válvula, pessoal, é um dispositivo monopolar. Por que é monopolar, pessoal? Por que é monopolar? Porque eu tenho feixe de elétrons. Então, elétron é carga negativa. Então, o fluxo de cargas ali é só de cargas negativas. Tanto no feixe, no elétron beam, né, feixe de elétrons, como na grade, que é onde passa a corrente controlada. Então, eu tenho só corrente de elétrons. Então, ele é monopolar, ok? Aí, então, tinha as válvulas, mas as válvulas, pessoal, eram horríveis, horríveis. Primeiro porque esquenta, tá? Então, a eficiência dela é péssima, perde muita energia com calor, tá? E queima muito fácil. Você sabia que existia naquela época um profissional cuja função dele era o quê? Trocador de válvulas. O cara ficava sentado lá e tal, queimava a válvula e ele trocava, o dia todo trocando válvula. Entendeu? Então era um inferno. Imagina o custo para você manter um sistema desse. Entendeu? Eu sou das antigas. Eu lembro quando eu era criança, tinha uma TV em casa da Silvânia. Olha que coisa, olha que marca. Silvânia, olha a marca da televisão. Era valvulada. Quantas vezes aquele trauma de infância? Chegava da escola meio-dia, aí, eba, aí, desenho animado, ei, tal. Não tinha internet naquela época, né? Vamos assistir o desenho do Pica-Pau e tal, né? Aí, e a televisão não liga. A gente já estava acostumado já. Nem tinha a tampa traseira da televisão. A TV não ligava, a gente ia espiar ali, falta de uma válvula. Porque queimou, meu pai tinha tirado para trocar a válvula, para comprar outra. Então era muita tristeza, a gente perdia o desenho animado, que era a hora mais alegre do dia, mais alegre do dia, porque estava sem a válvula, porque tinha queimado. E era assim, era constante isso daí. E pior, porque a gente morava em Campinas, e em Campinas não tinha para comprar essa válvula, tinha que ir em São Paulo. Meu pai pegava o trem para ir lá em São Paulo comprar a válvula. Olha que horrível que era. Hoje em dia, no celular, então ninguém imagina, né, como que era isso daí, né? Meu, naquela época que não tinha internet, não tinha celular, meu, para uma criança ficar sem o desenho do Pica-Pau, cara, era uma depressão, cara, sabe? Eu perdi o desenho do Pica-Pau, entendeu? A única hora era alegria, entendeu? Vivia para isso, entendeu? E não podia assistir, entendeu? Então, válvula é muito ruim, tá, pessoal? Aí eles falam assim, vamos pensar numa forma de colocar isso aqui em estado sólido. Ah, então tem o silício e tal, né? Tem o germânio, pessoal, mas o germânio, ele é o semicondutor do futuro e sempre será, tá? Da mesma forma que o esperanto é o idioma do futuro e sempre será, o germânio é o semicondutor do futuro e sempre será, tá? Porque ele é muito pior do que o silício, tá? Então não tem como, tá? Ele até é usado para coisas muito específicas, tá? Mas em geral é silício mesmo, tá? É o elemento de número 14 na tabela periódica dos elementos da família 4A. Tá? Logo embaixo do silício tem o germânio. Tá? Mas o problema é que como a gente vai fazer uma válvula com o diodo? Aí os caras perceberam que o silício você pode dopar com impurezas doadoras ou acetadoras. Então, como impureza doadora, você tem o boro da família 3A. Como impureza receptora, você tem o... Não, o boro é acetador, receptor. O doador de elétrons é o fósforo da família 5A, por exemplo.
Os caras perceberam que você pode fazer o silício P e o silício N. Até aí, ok. Agora, quando você magicamente junta as duas regiões, junta ali, faz aquele. Essa batida aqui, ó, junta as duas regiões ali, pronto. Surge uma mágica ali, que é a região de depressão. Porque há uma migração de elétrons, né? Aqui, pessoal, eu estou falando em um minuto aquilo que é falado em 6-7 horas de aula sobre esse assunto aí, tá? Então não tem como entender mesmo, tá, pessoal? Infelizmente é assim. Então, fizeram o diodo. Então, o diodo conduz só num sentido, e no outro não conduz. Porque no sentido de condução, essa barreira de potencial, essa camada de depressão, diminui. Então, conduz. No outro sentido, essa camada aumenta. E aí vai gerar o bloqueio reverso. But, nem todo diodo foi feito para bloquear, tá? Exemplo, o LED, tá? Todo mundo passa por essa experiência, tá? De você ligar o LED errado e queimar, tá? LED é diodo? Sim, é diodo. Mas o LED não suporta a tensão reversa. Por menor que seja, ele já queima. Então, colocou o LED invertido, dançou, compra outro, entendeu? Não suporta a tensão reversa. E tem também diodo que é feito para operar reversamente. Como, por exemplo, o diodo Zener. O diodo Zener foi feito para operar reverso, porque ele vai impor uma tensão lá. Então, ele vai agir como um regulador de tensão. Então, tem uma loucura aí, tá? Tem umas doideiras aí. Tem o famoso diodo túnel, que ele é feito para romper. Porque o diodo normal, se ele se rompe, ele queima, entendeu? Já o diodo túnel, não. O diodo túnel, ele foi feito para romper e não queima. Olha que loucura, né? Então, mas estou falando do diodo normal, tá? Até tudo bem e tal, né? Aí, lá naquela empresa Bell Labs Corporation, que onde inventaram o telefone, por exemplo, né? Lá nessa empresa aí, tava lá uma rapaziada brincando e tal, lá depois do almoço, e tava fazendo digestão lá e tal, não sei o quê. Sem querer, descobriram uma coisa interessante. Sem querer, foi casual. Não foi proposital, foi sem querer. Descobriram um efeito ali. E podia dar o nome de Mariazinha, Pedrinho, Joãozinho. Resolveram dar o nome de efeito Schottky, tá? E para ferrar os alunos nas provas, esse efeito Schottky é uma palavra dificílima de escrever. Depois você olha no YouTube, tá? É dúvida, no Google. É difícil escrever essa palavra Schottky, tá? E o que é esse efeito Schottky aí? Seria basicamente o efeito de você fazer um transistor de estado sólido. Tá? Então é o diodo, é o transistor de efeito Schottky, também conhecido como transistor bipolar. Tá? Ele é bipolar porque tem hora que ele está muito bravo, hora está muito feliz, tá? Por isso que é bipolar. E é também o transistor PNP ou NPN. Tá? Então falou de PNP ou NPN, é o bipolar. Então ele tem lá o emissor, a base e o coletor. Tá? O NPN é melhor do que o PNP. Porque o NPN, ele usa como principal portador de cargas os elétrons na banda de condução. Já o NPN usa como principal portador de cargas as lacunas na banda de valência, lá no silício P, que tem a dopagem por boro. E a mobilidade da lacuna é pior do que a do elétron. Porque a lacuna é uma ligação covalente rompida na rede cristalina do metal. Então o NPN é melhor do que o PNP. Não é similar, tá? E aí então você fala assim, bom, já temos, que bom, ó, temos o transistor aqui, vamos agora usar ele como válvula para substituir aquelas malditas válvulas termiônicas de vidro lá e tal, aquela coisa horrorosa lá e tal. Aí então surgiu a primeira lógica digital de estado sólido. Estado sólido porque é silício, né? Não é vácuo, né? A câmara de vácuo. Então essa primeira lógica aí, eles deram o nome de... A primeira lógica foi a DL, a Diode Logic, a lógica de diodos, tá? Foi a primeira lógica de estado sólido. Durou pouco, tá? Depois veio a RDL, a lógica resistor diodo, tá? Durou pouco também. Não importa, é lixo, é passado, esquece. Depois da RDL veio a TTL, transistor transistor logic. Ah, essa daí foi mais interessante e tem até hoje. Tá? Agora, por que é transistor, transistor logic? Lógica, transistor, transistor. Ele repete transistor que é para fixar bem. Também, tá? É para fixar conteúdo, mas não é só isso não. É porque todo o circuito, toda a porta lógica tem duas etapas. Tá? Você tem a etapa lógica e a etapa do buffer. Tá? Então, esse nome transistor, transistor logic
representa que diz que tanto a parte lógica quanto a parte do buffer são feitos com transistor bipolar, ok? Agora, por que, que é esse nome transistor? Ele não especifica que é o bipolar. Porque naquela época era só ele. Então, por exemplo, é o casal. Então, é só uma esposa, só um marido. Então, não tem que especificar. Você fala assim, querida, vem aqui. Ela fala, amorzinho, vem cá. Não tem que falar o nome. Porque é uma pessoa só. Não precisa especificar. Agora, se são vários, aí tem que falar, né? Entendeu? Porque são vários, então você tem que dizer. Então, hoje, transistor pode ser vários tipos que tem, tá? Mas naquela época só tinha o bipolar, era só ele. Então ele era o transistor, tá? Por isso que é transistor, transistor lógico. Então quando você vê transistor, subentende-se que é o bipolar, tá? É emissor, base, coletor, tudo bem? Então surgiu a lógica TTL e eu falei do buffer. Para que, que é esse buffer, pessoal? Para que serve o buffer, a bufferização? Vocês vão ver lá em eletrônica 1, o amplificador. Vocês vão ver o amplificador de áudio, você tem várias etapas de amplificação, não pode ser uma só, tá? Porque senão, se você faz uma etapa só, a saturação é muito grande, a distorção é muito grande. Então você usa várias etapas para reduzir a distorção. E o professor, a Mariana vai falar para vocês que as etapas lá no final, as de maior potência, lá você usa o amplificador de corrente, tá? Então você tem dois tipos de amplificador. O amplificador de tensão e o amplificador de corrente, tá? Agora, os dois são similares, tá, pessoal? Só que, por questões mercadológicas, práticas, eles preferem colocar nas primeiras etapas de amplificação os amplificadores de tensão. E nas últimas etapas, onde tem maior potência, eles usam o amplificador de corrente, tá? Mas é assim apenas para dar melhor performance. Mas poderia ser tudo de tensão, tudo de corrente, tá? Agora, existe uma mentira que falam por aí, você tem que ficar atento, tá? Eles falam do amplificador de potência. Isso não existe. Não existe amplificador de potência, tá? Não existe ganho de potência. O que existe é amplificador de tensão, ganho de tensão. Amplificador de corrente, ganho de corrente, ok? Não existe amplificador de potência ou ganho de potência, não existe, tá? Mas, como as últimas etapas do amplificador de áudio são realmente amplificadores de corrente, então acabou virando um sinônimo, entendeu? Acabou havendo uma correlação. Então, por isso que muita gente fala, né, que é o amplificador de potência. Não é, ele é de corrente. Mas como a potência é grande, então usa esse nome. Mas está errado esse nome aí, tá? Ok? Agora, então, isso daí, pessoal, esse amplificador de corrente, ele é o buffer, tá? Toda porta lógica, todo circuito lógico tem na saída, que vai para o pininho do chip, na saída ali, tem que ter um buffer. Buffer é amplificador de corrente, tá? Então, isso é o buffer. Tá bem que serve o buffer, tá? Então, existe a porta ES. A gente vai ver na próxima semana. A porta ES é apenas o buffer, tá? Quais são as funções do buffer, pessoal? São as duas principais funções do buffer. Primeira função do buffer é amplificar corrente. Por quê, pessoal? Você tem um chipzinho e tal, né? A parte lógica, você quer ligar um LED, por exemplo. A parte lógica não é suficiente para alimentar o LED. O buffer vai te dar uma potência maior. Então ele aumenta a potência na saída para você ligar o LED. Mas não se iluda, tá? Sabe aquele motorzinho de brinquedo que você quer ligar no chipzinho? Não pode, tá? O chip TTL não tem potência para alimentar o motorzinho. Não tem, tá? Sem contar que ao desligar o motor, vai queimar o chip, porque o motor vai mandar uma tensão reversa, vai queimar o chip, tá? Então piorou, tá? Então, você vai ter que usar buffers ou drivers para alimentar o seu motor, o seu solenoide, tá? Então, LEDzinho até dá para ir direto, tá? Mas se não for LED, pessoal, vai ter que ter um outro circuito para aumentar essa corrente, que são os drivers. Então, falou em driver, entenda, é um chip separado que vai adequar a sua tensão e corrente para aquela carga. Pode ser um motor, um solenoide, uma lâmpada grande, o que for. Isso é o driver, tá? Então, o driver é um buffer especializado naquele atuador, naquele dispositivo. Pode ser um motor, solenoide, lâmpada, o que for, ok? Isso é um driver, beleza?
Então, por isso que tem esse nome TTL. Tá? A parte de lógica e a parte de buffer são todas feitas em transistor. A segunda função do buffer é o que, pessoal? É o casamento de impedância. Aqui nós temos duas palavras problemáticas. Tá? A primeira palavra, casamento, e a segunda palavra, impedância. Tá? Primeiro, a palavra casamento é aquele nome intuitivo. Tá? É o côncavo e o convexo. Tá? Isso é casamento. É um encaixe perfeito. Tá? E todo o misticismo é feito, né, dessa analogia do polo masculino e polo feminino. Né? As duas colunas maçônicas, Boaz e Jaquim, Boaz é o polo masculino, o Jaquim é o polo feminino. Você tem as duas grandezas, a grandeza Boaz é a força, que é a virtude masculina, e Jaquim, a virtude seria a beleza, que é o lado feminino. Você tem lá o triângulo para cima e para baixo. O triângulo para cima é o polo masculino, porque o triângulo para cima representa os pelos pubianos masculinos, né? E o triângulo para baixo representa os pelos pubianos femininos, que é o polo feminino, que é o símbolo esotérico que forma a estrela de Davi, por exemplo, né? Então veja que toda essa simbologia está pautada nos dois polos. Você tem o yin e yang, por exemplo, né? O lado escuro, o lado masculino, o lado branco, o lado feminino. Então o sol e a lua também. Tem todo esse simbolismo, mas sempre é os dois polos, né? O polo masculino e o polo feminino. Ok? Então, essa é a ideia do casamento, tá? Então, é o complemento, tá? Então, não é igual. Então, um oferece aquilo que o outro não tem, entendeu? Então, é um complementarianismo, ok? Agora, se você ligar dois convexos juntos, aí já não é casamento. Dois côncavos juntos não é casamento, ok? Joia? Agora, então, isso é casamento. Então, o que é o casamento? Um fornece energia elétrica, o outro recebe energia elétrica. Então, é um gerador e um receptor, tá? Nisso você tem um casamento, tá? Se ligar dois geradores vai queimar, se ligar dois receptores não vai ter energia elétrica, entendeu? Então tem que ser um gerador e um receptor, ok? Agora é claro que nessa analogia, né, há exceções, né? Porque como diz o ditado, né? Você pode pôr um galo para várias galinhas, né? Agora põe dois galos no mesmo galinheiro, aí um vai morrer, né? Eles vão se matar, né? Então você pode ter vários receptores para o mesmo gerador, entendeu? Agora coloca dois geradores para o mesmo receptor para você ver o que vai acontecer, ok? Então há exceções aí, tá? Mas então isso é casamento, tá? Então agora o que é impedância? Aqui, pessoal, eu vou falar uma mentira, tá? Mas tem que falar, tá? Como aquela criança de 5 anos de idade que fala assim, como que eu fui parar aí dentro da sua barriga, por exemplo, né? Tem que falar uma mentira, fala da cegonha e tal, Papai Noel, sei lá o que, né? Entendeu? Porque a pessoa não está preparada para entender o que você vai falar, entendeu? Então você tem que falar uma mentira politicamente correta, entendeu? Então, eu vou mentir aqui, tá, pessoal? Porque vocês não tiveram ainda circuitos elétricos, né? Corrente alternada, vocês não sabem o que é corrente alternada. Então, a impedância seria a resistência para circuitos de corrente alternada, entendeu? Que é uma senoide. Não é isso, tá, pessoal? Então, não vá falar isso lá fora, porque vão dizer que eu falei errado, tá? Porque não é mesmo, tá? Mas para você ter uma noção inicial do que é. Então, imagina como sendo uma resistência para valores alternados, ok? Senoidais, ok? Então, a impedância de saída do receptor, perdão, a impedância de saída do gerador tem que ser igual à impedância de entrada do receptor. Nisso, nós temos o casamento de impedância. Vocês vão ver depois, lá em eletricidade, o teorema da máxima transferência de energia. Então, onde é que você tem a máxima transferência de energia? É quando a impedância de saída do gerador é idêntica à impedância de entrada do receptor. É o caso ótimo, entendeu? Então, o buffer serve para isso. Então, o buffer faz esse casamento de impedância. Então, você tem o padrão TTL e outros padrões aí, entendeu? Então, é para isso que serve o buffer. Tá? Então, toda a porta lógica tem o buffer ali na saída, ok? E agora, o TTL é o transistor bipolar. Só que o TTL, pessoal, esse transistor, ele foi descoberto por acaso. Ele é dificílimo de entender, tá? Eu tive na pós-graduação essa matéria que é complicadíssimo, tá? Existe um transistor muito mais fácil, muito mais simples, que ele é uma cópia xerox colorida, fit verso, encadernada, da válvula termiônica. Então você pega o funcionamento da válvula e você põe em estado sólido. O nome desse cara é o MOSFET. É metal oxide field. FET é field effect transistor. Transistor de efeito de campo. Porque a válvula também é efeito de campo elétrico. Então o MOSFET, o transistor MOS,
metal oxide semiconductor, ele opera identicamente à válvula termiônica, tá? Então ele foi criado bem antes do bipolar, mas a tecnologia não permitia na época. Eles não conseguiam fabricar o capacitor MOS, que fica na porta lá. Então, por uma questão puramente tecnológica, não conseguiram fazer o MOSFET e o bipolar, o BJT, saiu antes. Mas depois conseguiram fazer o MOSFET. Ah, então fala, vamos tirar esse transistor bipolar aí fora, que é pior, vamos usar o MOSFET. Ah, então veio a lógica, primeiro a lógica NMOS, que usava transistor de canal N, depois a lógica PMOS, que usava transistor de canal P, depois a lógica CMOS, CMOS, que tem até hoje, que é a melhor lógica que tem hoje, que ela usa MOS complementar. Então, uma região do chip tem transistores de canal N, a outra região do chip tem transistor de canal P. Então, é complementar, são circuitos complementares. Então, aí que chama CMOS. Hoje, 90 e tanto, quase 99% dos chips digitais hoje são CMOS, é o que tem. TTL é para estudante e tal, sabe? Mas está bem marginal mesmo, tá? Então hoje MOSFET, lógica CMOS é o que manda, é o que tem, ok? Eu vou finalizar, mas tinha um detalhe aqui sobre as lógicas, que é o seguinte: como é que você identifica o chip? Se ele é TTL ou se ele é CMOS? Hoje, as três lógicas principais são TTL, transistor logic, a CMOS, que é a MOS complementar, e a ECL, que é a Emitter Coupled Logic. Tá? A ECL também é usada hoje em dia. Tá? Mas a CMOS e TTL você descobre pelo número. Então, o chip começou com 7.4 ou 5.4 é TTL. Começou com 4.000 alguma coisa, é CMOS, tá? E existem as subfamílias. A TTL, você tem 7.4, tem uma letrinha lá. Então, cada letrinha é um código. Então, você tem 7.4LS, que é o mais comum. LS é Low Power Schottky. Então, é o efeito Schottky do bipolar. E Low Power por quê? Baixo consumo de energia elétrica, tá? Então, LS é Low Power Schottky. Você tem o 7.4H. HC. O que, que é o HC? É o High Speed CMOS. Então, o 7.4HC, dentro dele é CMOS, mas o buffer é do TTL. Então, por fora, o comportamento dele é de TTL, mas por dentro é CMOS. Então, um 7.4HC, High CMOS, dentro ele é CMOS, mas a bufferização dele simula um TTL. Ok? Então tem esses códigos, mas para nós, pessoal, esses códigos são irrelevantes, tá? TTE, HC, LS e outros mais, para nós é irrelevante. Ok, pessoal? Então, isso daqui é a introdução do assunto. Então, na próxima aula, já vamos começar com simulações, tá? Então, tragam aí os notebooks, beleza? Vamos para a chamadinha e encerramos aqui.